musical this. And say the life, to point out the membership cookie just shut us with me, so yeah, please. Oi, Caldrex, se não deixasse o teu like, deixa aí, bora lá. Mas nós ainda somos muito novos neste jogo, hein? Por isso, yeah. Como podes ver, ainda nem skin tem. Temos aí 3 pessoas a ver, obrigado. Pessoas a dormir, já. Não te jogava contigo, né? Mas. Mas se quiseres, adiciona-me aí. Os amigos, já chegou. Decidi rápido para onde é que eu vou, decidi para onde é que eu vou. Quem está aí a ver, decida para onde é que eu vou agora.